Olá pessoal, aqui é o Tony da Auto Checkup. Eu estou com o Diogo, que viu um vídeo da gente e eu vou pedir para ele falar o que ele falou. É verdade, eu estava ontem voltando na estrada e o carro começou a fazer um barulho na Tiguan. Isso aqui é uma Tiguan Comfortline 2019. E começou a fazer um barulho, esse barulho. E, putz, eu já achei que minha vida tinha acabado, né? Porque a gente, quando compra um carro assim, investe muito, quase tudo que a gente tem. E aí eu falei, meu, ferrou. Aí eu coloquei no YouTube para ver o que poderia ser esse barulho. Aí o primeiro vídeo que veio do Tony. E aí eu fui ver o vídeo, ele falando numa Tiguan exatamente igual essa, só que preta. E o cara tava com o mesmo problema que eu e desesperado igual eu. Aí o Tony falou, ó, o que importa pra gente é ser honesto. A gente não precisa inventar serviço aqui, ó. É só 3 apertos que acaba o barulho. Apertou 3 parafusos, o cliente saiu feliz da vida. Aí com esse vídeo eu vim de longe e falei, ó, eu vou lá nessa oficina que eu quero ser o sortudo de ter um mecânico honesto também. E vim até aqui para ver o que eu posso fazer. Aqui representa ser as bieletas, realmente. Essa bieleta, a bieleta representa ser nova. Tá? Eu vou só levantar ela um pouco para virar aqui do lado, segurar ela, mas é a bieleta. Vou segurar nela aqui, ó. Vou segurar nela. Ó, parou o barulho. Agora eu vou ver o seguinte, existe a possibilidade de ela estar espanada ou estar solta. Então eu vou apertar, só para esclarecer, tá? E meu amigo ali tá voltando também, falou uma outra... Como é que foi a sua seu caso? Pela segunda vez, vim aqui a primeira vez, primeiramente com a Q3, tinha gastado já uns 2.500 num mecânico, daí eu falei, pesquisando na internet também, eu vi aqui, eu falei, vou levar lá para fazer o diagnóstico. Fiz o diagnóstico aqui, era apenas uma buchinha, eu esqueci só o nome da peça, era uma buchinha. Acabei voltando lá, ele trocou a buchinha grátis para mim também, e zero problema agora. É isso aí. Por isso que a gente volta de novo, né? Pela segunda vez, estou agora com um Corolla Cross ali para a gente ver. O que é importante, eu quero primeiro eles como amigo, lógico, eles sabem que eu tenho que ganhar dinheiro, senão todo mundo trabalha para ganhar dinheiro, mas também não ficar inventando coisa. Né? O Diogo andou comigo, que é o processo, já estão descobrindo aqui, vamos ver se dá solução. Um abraço.